muito bem, eu sou Bismarck Evangelista. Pelo amor de Deus, vê se é cardinalista, evangelista. Pera aí, volto já. Muito bem, a graça e a paz a todos vocês. Eu sou Bismarck Evangelista, presidente da igreja tradicionalmente renovada pentecostal bismarquiana. E agora eu venho trazer uma revelação para você. Você mesmo que está indefinido, está triste, angustiado com a sua personalidade. Você que quer mudar. Eu não me aguento. Eu não quero ser assim, eu quero ser uma pessoa diferente. Eu vou passar o básico aqui para você, mas você vai ler na descrição algumas coisas, pesquisar sobre isso. E você vai mudar de ideia depois que você atentar para as nossas palavras, que vem diretamente do alto. Primeiramente, eu tenho uma bomba a lhe falar. Primeiro, você que está decepcionado consigo mesmo e fala, eu quero mudar de temperamento e de personalidade, eu quero lhe falar que Deus não tem interesse em mudar a sua personalidade. Deus não tem interesse em mudar o seu temperamento. Ele o fez assim, não foi à toa. Ele o fez assim porque o mundo precisa de pessoas com o mesmo temperamento que o seu. Eu vou lhe falar quatro palavras, guarde bem estas: colérico, fleumático, sanguíneo, melancólico. São tipos de temperamento. O homem, o ser humano, ele pode ter um temperamento, dois temperamentos, três temperamentos, sim. Mas um desses temperamentos sempre vai sobressair sobre o outro. E este que vai sobressair é que vai definir o seu tipo de temperamento. Não vou falar quais são os pontos negativos e nem positivos de cada temperamento, senão o vídeo vai ficar umas 2 horas de gravação. Mas atente para esses tipos de temperamentos: fleumático, pesquise; colérico, pesquise; melancólico, pesquise; sanguíneo, pesquise. Deus fez assim as pessoas diferentes porque é necessário que assim seja. Uma coisa que eu sempre digo: as pessoas, as diferenças não são para separar, as diferenças são para unir. Eu quero falar a você agora, que tem um temperamento igual ao meu, fleumático. Mesmo temperamento que dominava o pai da fé, Abraão. Nós somos pessoas muito tranquilas. Chova canivetes, estamos na boa. Talvez você que é sanguíneo, que é intensivo, que é explosivo, que é cheio das ideias, cheio de vida, queria ser igual a gente, fleumático. Mas o mundo só de fleumático seria muito chato. Então tem que ter outros temperamentos para temperar. Rimou a parada aí. Tem o sanguíneo, já falei. Tem o colérico. Sanguíneo, Pedro é um sanguíneo. Tem o colérico, que é o apóstolo Paulo. Aquele cara bravo. Aquele cara que tinha uma tendência de ditador, que falava, que não tinha medo de nada. Tem o melancólico. A maioria dos artistas que toca violão, toca guitarra, são melancólicos. Pessoas muito inteligentes, pessoas com dom da arte. Mas assim como cada temperamento tem os suas qualidades, também tem seus defeitos. No meu caso, deixamos a vida passar. De vez em quando, alguém tem que chegar e dar empurrão. Vai, meu filho. Sanguíneo, cheio das ideias, mas vacila muito também, fala muito sem pensar. O sanguíneo, fala o sanguíneo, né? O colérico, às vezes muito cabeça dura, né? Magoa as pessoas com suas palavras. O melancólico, às vezes é até chato, pessoa difícil de lidar, muito sensível, tem que ter cuidado com o que fala o melancólico. Um melancólico jamais vai ser um fleumático. Um fleumático jamais vai ser um colérico. E assim por diante. Peraí, então o senhor está dizendo que Deus não muda? Ele muda, mas não tem interesse em mudar. Se ele não fez assim, é porque ele quer usar você assim.
Então eu mostro essa merda para todos sempre. Deus não tem interesse em mudar. Mas a Bíblia diz que nós vamos nos aperfeiçoando de tempos em tempos. Nós podemos aperfeiçoar. Então o que você tem que fazer é se conhecer a si mesmo. Pesquise esses temperamentos que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Pesquise. Descubra qual o seu temperamento. Ali você vai descobrir as suas qualidades e os seus defeitos. E eu vou te ensinar outro segredo. Você vai focar nas suas qualidades. Foi assim que eu melhorei. Eu vou focar nas minhas qualidades, nas suas qualidades. Por que eu faço? Por que eu digo isso? Porque o meu temperamento são de pessoas tímidas. Pô, eu sou tímido, cara. Não adianta, eu sou tímido. Então eu foquei naquilo que tem de melhor, que é a minha oratória, falar a plateia, falar a vocês, é esse dom da improvisação. Me foquei nisso. E me destaquei aí. Porque se fosse puxar assunto com esse papai, tava todo até hoje, né? Até hoje. Então descubra qual é o seu temperamento e foque nos seus pontos fortes. E onde você descobrir os defeitos, você pode tentar melhorar, aperfeiçoar. Você não vai chegar a um patamar não, tá? Porque até os defeitos fazem parte da vontade de Deus, para que as coisas aconteçam de acordo com a vontade de Deus, ok? Se você quer ficar explosivo, punho da fúria, vou quebrar tudo, meu irmão, é isso aí. Você vai continuar sendo explosivo, só que você vai aprender a dosar, entendeu? Vai aprender a dosar com a ajuda do Espírito Santo de Deus. Então preste atenção, não fique se martirizando e nem pedindo a Deus para mudar o seu temperamento, porque ele não vai mudar, mas com seu esforço e com a orientação do Espírito de Deus, você pode melhorar. E foque nas suas qualidades. E seja muito feliz, porque Deus nos fez para sermos felizes. Essa é a condição normal do homem. A felicidade. É isso aí. Assim falou Bismarck, jardineiro. Um abraço aí, fique com Deus. E por favor, inscreva no meu canal. Dê um joinha, comente. Enfim, negativa também, enfim, mas participe deste canal, Canal Verde com Bismarck Jardineiro. Hoje sou evangelista.